cujas de mim, carinho. Eu não te faço mal, meu cachorrinho. Não! Não! Onde é que ele está? Onde é que ele foi? Onde é que ele foi? Oh, meu Deus! Quem? Ele desapareceu! Quem? Foste tu! Assustaste-o, Graça! Assustei quem? Ele estava aqui. Tu dormiste aqui? Tu dormiste aqui e estiveste a sonhar com o teu lobisomem, não foi? Foi! E estava a correr tudo muito bem, até tu te chegares. Tu estás mesmo apanhadinha, tu estás maluquinha. Pois doente. Estou, Graça. Estou apaixonada, pronto. Pois. E o pior é que não sabes quem é a porcaria do lobisomem, senão já podias ter satisfeito esses teus desejos. Mal! Não sei, mas... já estou mais perto. Estou mais perto de encontrar. Descobriste alguma coisa nos livros? Sim. Graça, os lobisomens têm uma mancha ou um sinal na zona das costas. Ah, sim. E como é que tu vais descobrir essa mancha ou esse sinal nas costas dos homens aqui da vila? Não sei, Graça. Mas eu vou arranjar um jeito. E tu vais-me ajudar. Eu? Sim. Ah, eu não me devia ter oferecido para te ajudar.